Hoje é dia 15 de janeiro de 2022. Eu sou Inês Montagnier e continuamos com a nossa programação do Janeiro Roxo e não se esqueça da Hanseníase. Parceria entre Reúna Hans, Brasil, Mato Grosso, Tocantins, Alagoas, Distrito Federal e Rio Grande do Sul. E Murhan e Fundação Sasakawa. Mas antes de começarmos, gente, por favor, deixe o seu like. Já que você chegou até aqui, clica no like, especialmente para ajudar no engajamento. E faz com que esse vídeo seja cada vez mais impulsionado. E é isso que a gente precisa. Que esse vídeo seja impulsionado a tal ponto que todas as pessoas não se esqueçam da Hanseníase e que lembrem que estamos no Janeiro Roxo. Para quem acabou de chegar, seja bem-vindo. Para nos ajudar, inscreva-se no canal. E assim que você se inscrever, acione o sininho, porque daí você recebe todas as nossas postagens. Nos sigam no Instagram, no Facebook. Tanto você só colocando Reúna Hans e Murhan, você nos encontra facilmente. Comente sobre os vídeos. A gente agradece demais. Compartilhe com seus amigos também. Vamos fazer esse vídeo chegar longe, mais pertinho de quem precisa. Antes de passar para o Sr. Amar e o Sr. João Vitor e dar início à palestra, o cotidiano extramuros das pessoas acometidas de Hanseníase, queremos agradecer ao Miguel, que está na plataforma, o Arthur, que além da plataforma também irá fazer a mediação do evento, a professora Closeni, que estará conosco no estúdio, e as professoras Josiane, Magda e Clóvis, que estão organizando os eventos do Janeiro Roxo. Organizar um evento de 3 meses não é fácil, portanto queremos que todas as redes estejam conosco para que possamos dar cada vez mais e maior visibilidade ao nosso objetivo e missão, as pessoas que estão acometidas com Hanseníase. Pessoas são o nosso foco. Apresentando, primeiro de tudo, o João Vitor. João Vitor é um jovem idealizador e que foi afetado pela Hanseníase em 2014 e hoje convive com as sequelas neuropáticas. Esse jovem, através da sua experiência no sistema público de saúde, pode perceber que a liderança e a representatividade é de muita importância no controle social. Hoje, luta pela reabilitação profissional e no empoderamento econômico das pessoas. Estará conosco também, em nossos estúdios, o professor Carlos Abelheira. O professor Carlos Abelheira, ele é tradutor de inglês, espanhol e francês para o português brasileiro, em qualquer combinação. Muitas traduções são dotadas do impacto certo, que ajudam as empresas a atraírem mais clientes brasileiros, ou mesmo mais pessoas dentro do Brasil. Atrelando formação e conhecimento linguístico com experiência empresarial, ele vai ajudar a cada pessoa que necessita colocar as ideias em outras línguas e em outros lugares. Muito obrigada, professor Carlos Abelheira. E quem quiser entrar em contato com ele, é só colocar professorcarlos.com.br. E agora, Amar. Amar cresceu em um vilarejo remoto do Nepal e foi diagnosticado com Hanseníase ainda jovem. Ele experimentou a segregação e a exclusão da escola. Essas experiências levaram Amar a se dedicar à educação e ao aprendizado ao longo da vida, obtendo mestrado em literatura inglesa e atuando como diretor nos últimos 20 anos. A dedicação de Amar às pessoas que sofreram Hanseníase é um exemplo para as pessoas em todo o mundo. Ele falou sobre a dignidade das pessoas que sofreram Hanseníase em vários eventos internacionais, incluindo a Subcomissão dos Direitos Humanos da ONU, em Genebra, Suíça, e a Conferência das Nações Unidas dos Estados, partes da Convenção sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência. Amar publicou sua biografia, Sunlit Mountains, a história de redenção, saúde e esperança, em 2019, título em inglês traduzido. Ele é o coordenador da rede global da Associação Internacional para a Integração, Dignidade e Avanço Econômico, IDEA. Nesse momento agora, nós vamos passar a palavra à professora Closeni, que fará a apresentação do João e daremos início, então, à exposição. Boa tarde a todos. É um prazer imenso estar com vocês aqui mais uma vez
E assim, a apresentação de João, eu começo assim: João, meu amigo querido, né, meu parceiro, meu companheiro diário de lutas, né? A gente tem uma caminhada muito especial, diferente, né? Nos conhecemos e acho que, como eu digo para sempre para Inês, parece que já nos conhecemos há muitos anos, de vidas passadas mesmo. Gente, João é essa pessoa simples, essa cara de bebê, como diz a Inês e diz a Josiane, na verdade, mas é uma pessoa maravilhosa, muito inteligente, cheio de ideias inovadoras, e quem eu tenho o maior orgulho de poder contar com ele, né, na diretoria da Rede Rãs Mato Grosso, como nosso diretor financeiro, né? Mais do que isso, eu ia ficar horas falando do João, dos detalhes, né? Uma pessoa maravilhosa, uma pessoa com uma realmente com uma caminhada assim bastante complicada, né, João? Mas sem nunca perder a esperança. E eu gosto muito de uma fala dele quando ele diz lá no depoimento da nossa música em relação aos depoimentos vivos, ele fala assim que ele prefere transformar a dor em esperança. E eu acho que é isso que tem que servir de exemplo para a gente, né? Precisamos traduzir toda a dor e todo o sofrimento dessas pessoas em esperança. Esperança que juntos seremos capazes de mudar esse contexto da rancenismo, não só no Brasil, como de uma certa forma, né? Fazendo a nossa tarefinha de casa, conseguir também mudar no mundo. Porque eu acho que juntos somos muito fortes. E ainda a gente vai estar aqui sentado numa próxima live, dizendo, poxa, gente, valeu a pena todo esse pouco, toda a correria, né? E vamos ter, com certeza, um contexto melhor em relação a essa doença já tão negligenciada. Vamos tirar essas pessoas, essas doenças da invisibilidade. Vamos dar voz de fala para todo mundo e assim a gente consegue ser mais forte. Muito obrigada. Era só isso, João. Se não dei conta de falar tudo que é você, me desculpe. Da próxima eu ensaio e mesmo pegou de surpresa. É com você, Arthur. Arthur está no mudo. Valeu, valeu. Então, é com o João hoje. O João é o nosso apresentador. Dá um abraço no nosso grande amigo Amar, meu irmão, meu amigo Amar, do Nepal, fazendo um excelente trabalho no Nepal. E é um dos movimentos muito parecidos com o que ele desenvolve no Nepal, né? Eu costumo dizer que tanto o movimento do Nepal quanto o movimento da Indonésia são os mais parecidos com o nosso. Lembrar que a gente tem que falar um pouquinho, parar para o Carlos Abeleira traduzir para o nosso convidado e vice-versa. Ele fala um pouquinho para traduzir para a gente. Carlos, está com você. So, I would like to thank Mr. Amar Timoshina from Nepal for joining us today. You have been a friend and a partner for many, many years now. And I usually say that Nepal and Indonesia's movements are quite similar to Morhan. And so, thank you for joining us today, Amar. Amar, you are on mute. A Marta com o microfone fechado. You are on mute. Yeah, thank you so much for your kind invitation. And this is my real joy and pleasure to participate in this very important meeting. And I would like to thank to all the Morhan team, and especially Brother João Victor for connecting me and providing me the information about this meeting. This is my great joy and pleasure to be here with you and share about my personal journey from reject to hope and isolation to integration. I think my presentation, I have sent my presentation to Brother Victor, the Brother João, or anyone could share my presentation. Ah, muito obrigado pelo convite, obrigado, João, por me convidar. Ah, é um prazer participar da reunião de hoje. Eu mandei para o João uma apresentação
E é muito importante falar sobre a minha jornada pessoal, do isolamento para a integração. Isso tudo com muita esperança. Vocês têm a minha apresentação aí? Conseguem passar? Sim, Carlos, eu mandei para Inês. Tá? Uhum. Ela deve estar disponibilizando para você. Arthur, você tem a apresentação aí? Porque ele pediu para mostrar na tela. Espera aí. Eu acho que eu consigo apresentar ela, porque eu também tenho, mas já nem... Sim. Eu não estou com ela aqui, não. Só a Inês e a Clezenita. Vou mandar para você. Uhum. Uma das duas tem que apresentar aí. Vou mandar para você. Eu mando já. One moment, Amar. They will be sharing their screen with their presentation. Yes. Yeah. O João mandou aqui para mim. Eu vou botar aqui. Yeah. If anyone can share my screen, you know, that would be great, you know. Yeah, Arthur is going to do that. Because I'm speaking from my mobile, and that would be so great, you know, if João Victor or someone else could share my screen. Yes, Arthur is going to do that. One moment. Yeah, thank you. Thank you, Arthur. Obrigado, Arthur. Já estou com ela aqui, vou começar a apresentar. Uhum. Ok. Está aparecendo aí para vocês? Tá. Please, Amar, go ahead. Yeah, thank you. Thank you. Now I can see, right? You can see the screen now. Yeah, again, thank you so much for this wonderful opportunity. And this is my real joy and pleasure to present myself in this meeting. As you know that my name is Amar Bahadur Timalsina, and I'm from Nepal. I work for IDEA International as the global network coordinator, and I started this job since last January. So next, please. Meanwhile, I'm going to interpret, okay? What you just said. Muito obrigado pela oportunidade. É um prazer poder me apresentar. Meu nome é Amar Bahadur Timalsina. Eu sou do Nepal e eu integro a IDEA International como coordenador desde janeiro do ano passado. Próxima tela. I have not prepared many slides as I have decided myself to speak from my heart and encourage my brothers and sisters. So there are only few slides that I have prepared. Eu não preparei muitos slides, eu decidi falar a partir do meu coração com meus irmãos e irmãs. And I would like to share you about my involvement nationally in Nepal and also internationally. I am also on the national member of Private Schools Association of Nepal. I'm also a founder principal of a school that is here in Kathmandu, Nepal. And I have been involved in IDEA Nepal since its establishment. First, I joined IDEA as a general member. Then I was elected as the president. Then after that, I became Executive Director of IDEA. Internationally, as earlier I mentioned that I work for IDEA International as the Global Network Coordinator, and I joined
In January 2021. I'm also working as the president for IDEA, International Relations, IDEA International. I was also appointed as the board member at the Leprosy Mission Global Fellowship in 2017. I'm also one of the board of directors at GPZL, Global Partnership for Zero Leprosy, since 2018. I'm also at the advisory panel member at ILEP, ILEP, International Federation of Anti-Leprosy Associations. So I have involved in different national and international organizations in this way. Então, eu estou envolvido de várias formas no desta forma na hanseníase. Eu sou um membro nacional da Associação de Escolas Privadas do Nepal. Eu também sou um diretor fundador da IDEA National, desde que ela foi fundada. Eu também sou um membro, eu entrei como membro, me tornei presidente e me tornei presidente, depois diretor executivo. E também eu sou coordenador da Global Network, né, da rede global, desde janeiro de 2021. Eu sou o presidente de Relações Internacionais, fui em 2017, e fui nomeado como também membro do conselho da Global Fellowship em 2017. Eu também fiz parte do conselho da GPZL, que é a parceria global para Zero Hanseníase desde 2018, e também faço parte como conselheiro do membro do painel da ILEP, que é a Federação Internacional de Associações Anti-Hanseníase. Amar? Yeah, next, please. Próximo. Next slide, please. Próximo aí, Arthur, por favor. Arthur? Yeah, aí, next isso. Slide, Arthur. Yeah, now I would like to share you about how I was about myself, how I was diagnosed with leprosy and the consequences that I suffered after I was diagnosed with leprosy. What were the difficulties and challenges that I faced during my treatment time and after I was diagnosed with leprosy? Sobre a minha história com o diagnóstico de hanseníase e suas consequências, a dificuldade do diagnóstico que foi no meu, comigo, que aconteceu comigo, e também os desafios que eu enfrentei no tratamento da doença. I was born in a remote village of Nepal, and at that time, to come to the city from my village, I had to walk. The only means of transportation was on foot. I had to walk on foot. So it took like 2 days to reach to the city. Since I was born in a very remote village of Nepal, there was no hospital. And before taking me to the hospital, my parents took me to the witch doctors. Eu nasci numa região muito remota do Nepal. Então, o único meio de transporte que existia era andar. E era necessário andar 2 dias para que eu chegasse à cidade e tivesse acesso a um hospital. Só que antes de me levar a um hospital, meus pais me levaram a uma curandeira. And witch doctors couldn't heal me, and someone at that time suggested my parents to take me to the city hospital. So it was not easy task for my parents to take me to the city hospital. But with the help of some villagers, I was taken to the city hospital, and I was finally
brought to the leprosy mission hospital, but you know, on the way to bring me to the leprosy hospital, I was taken in different hospitals. Like I crossed around 10 hospitals in the middle, and finally in 1989 I was brought to the leprosy hospital in Kathmandu. Kathmandu is the capital city of Nepal. Então, é claro que eu não consegui cura lá, e os pais, os amigos dos meus pais recomendaram que eu fosse levado para o hospital na cidade. Eu fui levado para diferentes hospitais, na verdade fui levado para 10 hospitais diferentes, antes de chegar a um hospital e conseguir se tratar a hanseníase em 1989 na capital Kathmandu. Yeah, in 1989 I was diagnosed with leprosy. I was diagnosed with Hansen's disease. But I was only 12 years old at the time. So I did not understand what actually the Hansen's disease was. But while I saw my parents' face, so I thought myself that something was something serious happened in my life. Because, you know, their faces were not happy faces. Their faces were gloomy faces. So, and at the time, doctor suggested my parents and suggested us that I had to stay 3 months in the hospital. So my parents left me in that hospital and they returned back to the village. Então, quando eu recebi o diagnóstico em 1989 de hanseníase, eu tinha 12 anos de idade. Então, eu simplesmente não entendi o que estava acontecendo. Eu sabia que era algo grave na minha vida, porque os meus pais, realmente o semblante deles não era nada contente. E eu tive que ficar 3 meses no hospital e meus pais tiveram que voltar para o nosso vilarejo. So my parents left me to the hospital and they went back to village. When they reached to the village, the news that I suffered from Hansen's disease reached to many people in my community. In my community, my peers, my teachers, my relatives, my siblings, all they knew that I was suffered from Hansen's disease. Then after 3 months, when I was discharged from the hospital, I went back to my village, and then I started, I was totally stigmatized, I was discriminated, I was ostracized, and life was very tough and difficult for me. My difficult journey of my life began from that point. Quando eu voltei ao meu vilarejo, quando eu tive alta, depois desse prazo de 3 meses, todo mundo já sabia que eu tinha hanseníase na comunidade. Os professores, meus irmãos, meus amigos, todos sabiam. Então, quando eu cheguei à minha comunidade, eu fui muito estigmatizado, muito discriminado. Eu fui deixado de lado, de fato, pela sociedade. E foi aí... Foi nesse ponto que começaram as dificuldades da minha vida. So I still remember at the time my colleagues, my friends, they did not come near to me. My relatives, they did not come near to me. And I was not invited in any feast and festival. I was entirely isolated. And even my teachers, I remember what they used to say at that time. So in indirect way, still today, I remember what they said to me. So they said to me that, Amar, better stay at your home and don't come to school and no worries about the exam. Pass is guaranteed. So at that time, as a child, I was so happy because no need to go to school and pass was guaranteed. So I did not understand that it was what we call the stigma. It was what we call discrimination and isolation. So in this way, in different ways, I was totally isolated and it was very difficult for me to continue my study and live in my village. Então,
Ninguém queria se aproximar de mim. Meus amigos, meus parentes, ninguém me convidava para ir às festas. Eu estava, de fato, isolado. Meus professores também, eu lembro até hoje do que os meus professores me disseram. Eles viravam para mim e falavam assim, fica em casa, não vem para a escola, não tem problema, você vai passar, nós vamos aprovar você. Como criança, eu adorava isso, nossa, vou me passar na escola. Só que aí, depois eu me dei conta que isso se trata de estigma, que isso é o isolamento. E foi muito difícil para que eu enfrentasse essa situação e continuasse a viver nesse vilarejo. First, I started my treatment in 1989 and continued till 1995. Those 6 years during my treatment, it became like 60 years to me because I was suffered from ENL reaction. That reaction made me to admit in the hospital more than 40 times. So what I mean is that during the 6 years period, I was admitted in the leprosy hospital more than 40 times. O meu tratamento foi de 1989 a 1995. Só que esses 6 anos da minha vida, a impressão que eu tenho é que foram 60. Porque eu tive que ser internado no hospital mais de 40 vezes de internações no hospital especializado em hanseníase. Doctors in the hospital, they knew my both pain, physical pain and social pain. So one day, doctor from the leprosy mission hospital called me in his room and he asked me, Amar, we know your pains, physical pain and also mental and social pain. So we would like to ask you if we give you an opportunity to stay in Kathmandu, capital city, and continue your study. I was so happy at that time because I did not want to go back to village. And I said, yes, doctor, please give me the opportunity. I would be so happy to stay here in Kathmandu and continue my study. So that leprosy hospital provided me that opportunity to study in Kathmandu. So, and with the recommendation later of that hospital, I went to the orphanage where I got an opportunity to live and continue my further study. E essas internações foram devido às reações que eu tinha, né? E aí um médico me chamou no consultório e falou, olha, nós conhecemos aí o que você passa em termos físicos, mentais, sociais, toda essa sua dor. Então, que tal você ficar aqui em Kathmandu e contribuir para os estudos? E, bom, eu falei, oh, nossa, que ótimo, eu não quero voltar para o meu vilarejo. Eu quero ficar na capital, contribuir com os estudos, ficar mais próximo ao hospital quando for necessário o tratamento. E aí eu poderia estudar em Kathmandu, eu estudei em um orfanato, e eu poderia contribuir com o hospital e estudar ao mesmo tempo. Isso para mim era excelente. Amar? Eu acho que o Amar travou. Arthur, tá por aí? Tô aqui dobrado. Eu ia te falar isso, fecha um dos microfones que os dois estão abertos, tá dando eco. Mas o Amar travou mesmo. Caiu. Travou e caiu. Enquanto o Amar volta, João, você não quer colocar como é que você conheceu o Amar? Assim que ele voltar,
Opa, estão escutando bem? Sim. Tranquilo? Tranquilo. Que bom, hein, estar participando dessa live. É uma coisa importante, porque nós começamos a entender que há problemas em outros lugares, que não é só aqui no Brasil, e que enfrentamos quase a mesma dificuldade. Muitas vezes é ao extremo, né, em alguns lugares, como no vilarejo do Amá, mas são situações que é incomum, que nós enfrentamos. O Amá voltou. O Amá. Oi, Carlos. O Amá voltou aí com a gente. Hi, Amar, you can go ahead. Ma. Amar, pode falar. Amar, you can go ahead. Go ahead. Yes. Carlos. Yeah. Okay. Yeah. So finally, I was so happy because I got an opportunity to stay in an orphanage in Kathmandu and continue my further education. And because of that support, that education, I completed my master's degree in English. And that helped me to establish a school of my own in Kathmandu. Now there are around 375 students. They study in my school. So why I established a school of my own means while I was a small, I was a child, I was diagnosed with leprosy. At that time, I suffered a lot, and even my teachers, my peers, you know, they discriminated me. And so that, because of that, I decided myself to, why don't I establish a school of my own and give opportunity to people who have experienced Hansen's disease and marginalized people so that they can shape their future through education. So that's why I established a school of my own. And at the same time, I also continued my journey in IDEA. So many of you know me that even I got an opportunity to speak in the United Nations also. I got an opportunity to speak in national and international forums. Uh-huh. Bom, como eu consegui morar no orfanato e, de fato, estudar, eu, através dessa educação, eu fiz um mestrado em inglês. E aí eu abri uma escola, eu tenho 375 alunos na minha escola, e eu fiquei pensando, poxa, mas se meus amigos, se meus parentes, todos me discriminavam, por que é que eu não vou abrir uma escola para moldar o futuro de pessoas marginalizadas? Então é isso que eu fiz, eu abri uma escola para ajudar essas pessoas, e vocês conhecem também a minha jornada na IDEA. Paralelamente a isso, eu também já falei nas Nações Unidas e em fóruns nacionais e internacionais. Nepal has 7 provinces in total, and IDEA exists in all 7 provinces of Nepal. So we have tried our level best to unite all the people who have experienced Hansen's disease from all the 7 provinces. So now IDEA Nepal has become more stronger and stronger. And what we believe, speak and speak until and unless they understand and accept. So we should continue to speak ourselves. If we do not speak about ourselves, means we speak. That's why we have to be united together. And if we are united, our voices are strong. So this is so important. To be united ourselves. So IDEA Nepal has united, and now talking about like 20 years, 15 years before,
There was very difficult time for IDEA, and even it was very difficult to identify leader for IDEA. Now, this time, at the moment, many people, they deserve, they want to be the leaders. And recently, like last year, IDEA, there was General Assembly of IDEA Nepal, and many people, they want to be become the president, treasurer, secretary. It shows that now the charm of IDEA is growing. Many people who have experienced Hansen's disease, they want to join in IDEA, and they want to join in their own organization. So this is so important that we have to speak ourselves, and we have to continue to speak ourselves until and unless they understand and accept us in the same community. Uh-huh. Então, era muito difícil naquela época. Nepal tem 7 províncias. A IDEA está presente em todas essas 7 províncias. Nós conseguimos unir todas as pessoas afetadas pela hanseníase em todo o país. A Nepal se tornou cada vez mais forte. A IDEA no Nepal se tornou cada vez mais forte através da fala. Nós falamos. É isso que nós passamos sempre como mensagem. Falar, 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 até que eles nos entendam. Falar, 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 e não deixar a nossa voz... Nossa voz não pode deixar de ser ouvida. Nós nos unimos, nós fortalecemos as nossas vozes através da união. A IDEA Nepal está, como eu já falei, em todas as 7 províncias, e há 15, 20 anos, isso era muito difícil de acontecer. Ninguém queria ser líder nesse ramo da IDEA Nepal. Hoje em dia, todos querem ser líderes, isso é exatamente o contrário. Tivemos uma assembleia recente e tivemos vários candidatos para presidente, para tesoureiro, para secretário. Então, a IDEA está crescendo muito. As pessoas com hanseníase querem participar da IDEA com as suas próprias organizações. O que eu digo é o seguinte: nós precisamos falar, nós precisamos fazer as nossas vozes serem ouvidas na comunidade. Yeah, next slide, please. Próximo slide, por favor. Arthur? Yeah, next slide, please, Arthur. Mais um? One more? This is the Ray of Hope slide. Yeah. Yeah, another. Next slide. Mais um. Oh, yeah, yeah. Okay. So, IDEA Nepal celebrates International Respect and Dignity Day on every March 11. You can see in the picture that we celebrated International Respect and Dignity Day. On that auspicious occasion, we invite Minister of Nepal, we invite high-level government officials, and we invite international delegates, and we invite media persons, and we organize a grand event to aware the general people, about Hansen's disease and its consequences. So you can see in the picture, you can see the minister, and you can see the members of parliament, and you can see the international delegates in the picture. Nós celebramos o Dia Internacional do Respeito e Dignidade. Nós convidamos ministros, representantes do governo, delegados internacionais, como vocês podem ver aí na imagem, todos eles reunidos. Nós convidamos a imprensa para conscientizar as pessoas sobre a hanseníase e as suas consequências. You can see the participants in the picture. And next slide, please. Próximo, por favor, Arthur.
So you can see my participation. I participated in people's organization in Bangladesh, and I got an opportunity to share my personal testimony and hear the testimonies of our brothers and sisters in Bangladesh. E aí eu estou participando de uma organização de pessoas em Bangladesh. Eu tive a oportunidade de dar a minha contribuição e também de ouvir a contribuição dos nossos irmãos e irmãs de Bangladesh. And I believe that such kind of participation builds our confidence level of our builds our confidence level. E eu tenho certeza que essa participação constrói essa nossa etiqueta de confiança. Next slide, please. Próximo, por favor. On March 11, we invite our brothers and sisters from other countries also. Last year we invited our dear brother Suresh. I think some of you know Suresh Dhore from India. We invited him and we honored him as his great work that he has been doing in India. We also wish we could also brothers and sisters from. Amar, you're breaking up. Amar, you're breaking up a little. O Amar está falhando um pouco, mas ele foi o seguinte: nós te convidamos para a troca de conhecimento participantes internacionais que comparecem e nós prestamos homenagens a esses participantes justamente por essa troca de conhecimento que é oferecida. E o Amar travou. O Amar deu uma travada, né, Carlos? Acho que a gente podia aproveitar nesse momento e, pelo menos, saudar as pessoas que estão aí presentes conosco. Né? Saudar já de imediato a Josiane, botou aqui boa tarde, o Juan Tocantins, a Zaide, boa tarde a todos e todas. O Amar está voltando aí. A Clodes. A Cláudia está adoentada, o pessoal já saudou aqui. A Carmen dando boa tarde, Solange Paiva, boa tarde. Vou colocar aqui o Amar de volta aqui na transmissão. Carlos, voltando a transmissão. Amar, please go ahead. Caiu de novo. Então, aqui, vou seguir aqui com os nossos companheiros aqui, só um minuto. A Helena Gomes, acompanhando lá de São Paulo. Boa tarde a todos os participantes morando de São Paulo. A Clóvis avisando que está adoentada, mas que está escutando com atenção. Zaiude, Helena, desejando melhores para Clóvis. A Rose Borges, dando boa tarde a todos. Né? O Amar voltou. Oi, Amar. Hello, Amar. Hi, Amar. Ele voltou, mas acho que ele está travado. Está travado de novo. Então, só para o pessoal entender, assim, Nepal é um país pequeno, assim, fica ali entre a China e a Índia, é um alto índice de hanseníase também. Eu já tive o prazer e o privilégio de conhecer o Nepal. Agora, é um país que, apesar de ser um país pequeno, ele tem grandes dificuldades, né, Carlos? Assim, tem a questão das montanhas, gelo, então tem umas dificuldades de acesso e também tem dificuldade, claro, ali da questão da internet também não é fácil, não. Então, o Amar estar aqui conosco é muito bacana, né?
Então, agradecer tanto o Amar, o João Vitor, que ficou fazendo a costura com o Amar para trazer ele. O Amar já teve numa live com o Mohan, o Carlos foi o tradutor, né? Mas é muito bacana ver o quanto que o movimento lá cresceu. Lembrando que a IDEA foi fundada pelo Mohan e o estatuto da IDEA foi construído pelo movimento, pelo Mohan, e várias IDEAs, principalmente as IDEAs que nasceram em países de língua portuguesa, como Angola e Moçambique, o estatuto que os movimentos usam lá é igual ao estatuto do Mohan, eles só mudaram algumas coisas, só adaptaram para nível local. Então, é a ARPAL, é a Associação Moçambiquenha, apesar de ainda utilizar o termo lepra lá, ARPAL, Associação Angolana de Pacientes da Lepra, né? Então, ó, o Amar entrou novamente, vou puxar ele, acho que agora estabilizou um pouco a transmissão. Oi, Amar, hello. Yeah, last slide, Amar. Please. I think that I have one more slide to see. Só mais um slide que tem. Yeah, so this is the book that I have written. The title of this book is Returning the Lost Smiles, One Man's Fight Against Leprosy. So, you know, this is all about myself and my personal testimony also, my autobiography. So that, you know, this is also available on Amazon. So I would like to encourage all my brothers and sisters to, you know, to encourage me reading this book also, so that, you know, why I decided myself to write this book, because if I share my personal testimony openly, that means that will encourage to around the globe. So I decided myself to write this book and publish it. So that is also available on the Amazon. So next slide, please. Yeah, before we go to the next slide, então esse livro, volta umzinho só para ver a imagem enquanto eu interpreto, Arthur, por favor. Yes, thank you so much, livro... my brothers and sisters, once again for this wonderful opportunity. I'm sorry that because of the poor net connection here, I could not prepare well, present well. But I'm happy to take any questions, any suggestions that you ask me. So okay. What I would like to share you is that Hansen's disease made us so near, no matter where you are from. You are from Brazil, I am from Nepal, our brothers and sisters from India, Indonesia. So all of them have brought us so close, so near, and so determined. So this is a wonderful opportunity, and I think that at this point, at this stage, our organization, people's organization, no matter that is IDEA, no matter that organization is Mohan, no matter that organization is APAL in India, in many other organizations in different countries, but our goal is same. Our goal is, our vision, our mission are same. To live a dignified life. That's why I would like to encourage to all my brothers, we have to be united together. And if we are united, our voices are heard. Again, thank you so much. Thank you so much, all the Mohan team and Joao Victor, for giving me this wonderful opportunity. Eu escrevi esse livro, Returning the Lost Smiles, né, Devolvendo os Sorrisos Perdidos, numa tradução livre para o português, contando a minha história de vida para que mais pessoas conhecessem tudo que eu vivi, tudo que eu passei. O livro está disponível na Amazon, ele ainda é inédito em inglês, o livro está em inglês, não tem tradução para português. E através do livro eu conto a minha história e eu espero que thank you. Eu conscientize yeah, mais you. Pessoas. Espero que você disse mais pessoas. Thank you, Amar. Yeah, thank you. E vocês estão me ouvindo, né, gente? Estamos te ouvindo sim, Carlos. Eu acho que tem um delay, por isso que chega a mensagem para ele atrasada depois, né? Tá.
Pode botar no último, que aí ele vê que está no último lá, por favor. E eu agradeço também pela participação, pelo convite. Eu digo que a Hanseníase a todos nós nos uniu, apesar de estarmos tão longe um do outro fisicamente. Nós estamos muito próximos um do outro por intermédio da Hanseníase e, repito, nós precisamos fazer as nossas vozes serem ouvidas. Nós precisamos falar, nos unirmos, com nossas vozes unidas, nós somos mais fortes. Muito obrigado, João Vitor, pelo convite. Muito obrigado a todos vocês por me receberem. E obrigado. Então, eu vou passar aqui as mensagens. Tem algumas perguntas para Mar, Carlos. Você podia passar isso para ele? Assim, ele falou que está pronto para mensagens, para perguntas e dúvidas. O João Vitor, consegue dar uma lida aí, João? Eu estou pelo celular, Arthur. Tá, então, Cluseni ou Inês podiam ler. O João quer fazer alguma pergunta para o Amar? Sim, eu quero. Boa tarde. Graças, meu amigo, senhor ter aceitado o convite. Eu queria perguntar como é hoje a política de saúde no Nepal, se houve melhora depois que as vozes começou a ser ouvida, né? Como que funciona o tratamento aí, a busca dos diagnósticos, se as pessoas são qualificadas para poder realizar todo esse diagnóstico clínico. So, Amar, I do have a question for you. First of all, thanks for joining this session today. And my question is, has there been any improvement when it comes to health policies in your country? Are people more qualified? Are the health professionals more trained? Espera ele voltar, Amar. I'm going to repeat the question, Amar. So, has there been any improvement when it comes to health policies? Are health professionals in your country now more well trained for the diagnostics of Hansen's disease? Amar? Acho que ele travou de novo lá. É. Travou. Então, só para todo mundo ter uma ideia, para ele agora, ele está... Já é a noite lá, né? Então, a gente tem uma diferença de 5 horas e 45 minutos, se não me engano. Então, para ele já é a noite lá no Nepal. Enquanto ele não retorna, né, acho que a gente poderia dar uma lida naqueles comentários que não tem pergunta objetiva lá para o Amar. Inês, você podia ler para a gente? Eu vou passando para você, você vai lendo aqui, pode ser? Pode ser sim. Então, eu tinha parado ali... as pessoas desejando melhoras para Claude. A Claude falando, Lívia, minha voluntária, obrigada. Então, melhoras, Claude. Thanks. Claude agradecendo. Então, aqui, ó, o Dinesh, que é obrigado. Lá do Nepal também, agradecendo. Eu também sou do IDEA Nepal, né? A Maria Helena Aguado disse, boa tarde, Maria Helena, assistente social Porto Velho, Rondônia. Bem-vinda, Maria Helena. Claude, RR,
Que bom que está aposentado. Marinéia, boa tarde a todos. Marinéia, estado de Pernambuco, Recife, Morhan. A Clodes diz que representando a rede Morhan, mandando abraços a Clodes também para Marinéia. Ó, eu vou puxar o Amar de novo aqui, que eu acho que ele estabilizou. Assim que o Carlos puder fazer a tradução também, Carlos, por favor, diga para o Amar que o nome dele no Brasil é muito importante para nós, né? E é a missão tanto da Reúna quanto da Rede Hans, to love, né? Amar, que para nós é o ponto principal de todo o começo das nossas redes. Tradução de poesia é mais complicado, né? Hi, Amar, can you hear us? So Amar? I'm struggling to hear. It's very difficult, yeah? Okay. Yeah. But what Inês has to say is that your name in Portuguese means to love. So it is a very core. Yeah, I can hear you. So your name in Portuguese means the very core of both Hans Network and Morhan's missions, which is to love, exactly. That's what your name means in Portuguese. Ele está com dificuldade lá. Ele está com muita dificuldade e tem um delay. Até ele ouvir a gente falando, demora para fazer a volta, né? Ele falou que está com dificuldade lá, está lutando com a internet lá. A Closeni me deu uma corrigida aqui. A diferença é de 8 horas e meia. Lá são 23h17 nesse momento, 8 horas e 45 minutos. Então lá são 23h17 nesse momento. Ó, a Mar travou de novo. E o Neto, caca, caramba, lá, olha aqui, bezerra. E agora tá falando nepalês, é mais complicado pro Carlos traduzir. Aí eu vou ficar devendo. Nepalês, a gente vai ver um curso em nepalês pra gente estreitar lá. Pois é. É. Nepal. Amar? Can you hear me? A Josiane postou uma mensagem que eu achei muito interessante. Eu posso, Arthur? Pode, claro. A Josiane Franco, né, da Rede Hans do Tocantins, colocou o seguinte: Dia Mundial de Combate à Hanseníase. Diagnosticar e tratar será sempre a melhor solução. A Hanseníase tem cura. Um olhar atento sempre fará diferença contra a Hanseníase. Mancha dormente na pele pode ser Hanseníase. Procure uma UBS ou um postinho, um centro de saúde mais próximo da casa de vocês. Se todos se preocuparem com a mancha, combateremos a Hanseníase em nosso estado. Mas é preciso lutar para que não haja esquecimento no investimento em políticas para o cuidado em Hanseníase. As políticas públicas inovadoras são fundamentais para o controle da Hanseníase. Não se esqueça ou não esqueça a Hanseníase. Morhan Nacional, Morhan Tocantins, Rede Hans Tocantins e Reúna Hans. Obrigado, Josiane, pela contribuição. Gente, eu acho que a Mar travou de novo, estou com essa impressão. Pois é, e a nossa proposta não é só ficar no janeiro roxo, né? Todas essas nossas ações irão até março, abril. E nós pretendemos também, o Arthur depois vai colocar a ideia, tanto da rede Hans quanto do Morhan, sobre todo mês nós termos um dia dedicado a se lembrar da Hanseníase. Na verdade, a gente não deveria nunca ter esquecido dela, né? E nas últimas palestras nós podemos ver que se fosse só um problema de saúde, nós não teríamos esse problema, porque a partir do primeiro comprimido que a pessoa toma, ela já está começando o seu processo de cura, para de ter o processo degenerativo, e a pessoa começa a melhorar. E não passa mais.
Então, o Amar voltou, vamos ver se a gente aproveita que ele está aí conosco. Carlos, tem umas mensagens do nosso amigo Donizete, que estão em inglês. Meu inglês é muito ruim. Então, eu prefiro que você leia, pode ser? Que aí você, claro, você já traduz para português e lê em inglês para o Amar, pode ser? Acho que a gente, claro, tem agilidade. Claro. E fica um inglês muito bacana, porque o meu é muito ruim. Então, vamos lá. Claro. Vou catar aqui as mensagens do nosso amigo Donizete. So, Amar, we're going to read a few messages in English. Pronto. Ele entrou, mas está travado. Dinesh Basnet, obrigado pela sua presença nessa transmissão no Brasil. Você é um espelho de conhecimento sobre a hanseníase e suas causas e efeitos. Então, mais adiante, Donizete também está arrebentando aí no inglês. Ó. Obrigado ao nosso coordenador nacional do Mohana, Tur Custódio, e a todos os participantes dessa transmissão. Lembrando que essa é uma transmissão conjunta, né? Mohan, Rede Hans, o Reúna lá do DF, o Rede Hans DF, Rede Hans Mato Grosso, Rede Hans Alagoas, né? Isso é um trabalho Tocantins. Conjunto. Né? Tocantins, estamos todos juntos. E quem está operando aí a organização dessas lives todas, que na verdade é uma intensificação de lives aí por conta do Janeiro Roxo, com muito trabalho, a Closenia com a Inês, tem outras pessoas ajudando muito também, e sem contar de que toda a articulação dessa live foi feita pelo João Vitor, que é nosso coordenador do Mohan lá de Cuiabá, e que também é integrante da Rede Mais Mato Grosso. Né? Então, só lembrando isso. O Amar entrou, mas está sem imagem, ele está com problema técnico. E nós agradecemos também a Magda, né? Do Rio Grande do Sul. Também a Rede Hans Mato Grosso do Sul. José Tocantins, Clóvis. E esse mês, né, o mês, a gente vai ter aí um trabalho mais intensificado, inclusive trazendo a rede do Maranhão. Né? Então vão ter praticamente duas lives aí organizadas pelo Maranhão, sendo que a última aí no dia 31, com participação da gestão. Então, acho que é muito bacana todo esse esforço e essa unificação nacional que a gente está fazendo. E também uma costura aí com bastante empenho do João Vitor, da questão da doutora Alice Cruz, a vinda da doutora Alice Cruz com todas as instituições, SBH, Sociedade Brasileira de Dermatologia, Sociedade Brasileira de Hanseníase, as redes Hans, vai ser muito bacana. Gente, o Amar não voltou. Estou preocupado. Acho que talvez a gente podia ler todas as mensagens e dar alguns esclarecimentos e partimos para o encerramento, então. Ok? Obrigado. Vocês concordam? Sim. O João Vitor caiu também. A gente está com algumas dificuldades técnicas hoje. O João está voltando. Eu pedi para o Carlos para ele traduzir duas mensagens para mim, porque eu não sei, estou pior do que qualquer coisa, que nem atrás do inglês eu sei. Qual delas? Essa. Para o inglês? Isso. É na hora que a gente fosse ler, mas aí dependia do Amar estar conosco, né? É. Como ele caiu, e a gente está com esse delay, aí fica difícil dele responder, porque às vezes quando ele vai escutar, ele já caiu de novo. Eu estou achando que... Enfim. Só dizer para vocês... João entrou aí. Oi, João, pode falar. Oi. Estão escutando normal? Positivo. De novo, boa tarde para todos que entraram agora, para todos que tiraram um tempo para poder assistir essa live. E nós sabemos que pessoas são ocupadas, né? Preocupadas também com o cotidiano da vida, do movimento que dá, mas hoje elas escolheram estar aqui, porque
tem algum motivo elas poderem escutar e adquirir esse conhecimento. Todos nós estamos num caminho cognitivo. O que é isso? Cognitivo é aquela busca pelo conhecimento. E como nós estamos num pensamento coletivo, então nós buscamos adquirir o conhecimento de todas as áreas. Nós adquirimos escutando, desde os profissionais de saúde, dos usuários, das pessoas que estão afetadas, dos familiares. Então, hoje, a gente adquiriu um importante conhecimento. Nós escutamos o Amar, grande líder e incentivador também da ativação do IDIA Brasil aqui. E nós percebemos que ele também passou por grande dificuldade, que é incomum, que nós passamos também, não importa a distância, a hanseníase atinge todos do mesmo jeito. Em alguns lugares são piores, porque devido ao acesso à política, mas nós conseguimos unir, né? Nós podemos fazer isso, e é através dessa aquisição de conhecimento, porque nós vamos começar a olhar por outros lados, porque existem ações, existem pensamentos que às vezes estão viciados e não conseguimos olhar para outras coisas. E trazendo essas experiências, esses temas interessantes, nós conseguimos criar e aumentar a nossa percepção de como ser humano e também de como unidade. Nós, como seres humanos, temos também a definição de unidade. O que seria essa unidade? É ser aquela pessoa que pode mudar uma realidade da sociedade ou do meio que vive. E nós precisamos ter essa unidade. Nós não precisamos ter. A gente sempre quer ter aquela diferença. E nós trazemos nossa experiência de como usuário, como superação e como também um meio de sustentabilidade para ser aquele símbolo e aquele exemplo para as pessoas que ainda estão iniciando nesse caminho. Às vezes é difícil, tem sofrimento, tem dificuldade, tem, problemas psicológicos, tem também, tem um monte de coisa, mas tudo depende do nosso jeito de viver, do nosso jeito de pensar, de ser sustentável. Ah, como eu vou ser sustentável no meio de tanto caos, de tanta coisa, né? É poder usar as nossas dificuldades em nosso favor. E toda dificuldade tem uma solução. Não existe dificuldade sem solução. As coisas boas é difícil. E quando a gente enfrenta uma dificuldade, se passar por ela, as coisas começam a melhorar. A gente começa a entender como ser sustentável. Qual seria a origem, né, da palavra de sustentar, de dar o suporte, de poder se sustentar, de poder se normalizar nas coisas que estão à sua volta. E o que tem na volta dos pacientes, das pessoas que estão afetadas? As pessoas que estão afetadas são os familiares, né, que passam também por isso. O que está à volta dessas pessoas é a própria doença, é a própria dificuldade, é a própria falta de política. Como ela vai ser sustentável por isso? Difícil. Não tem para onde correr. A gente mora no planeta Terra. Para onde que a gente vai? Desistir? Isso não é caminho para desistir. Então, a gente vai em frente. Se a gente está vendo as dificuldades que a gente está passando, a gente consegue falar, a gente consegue cobrar, usando todas as maneiras possíveis dentro da nossa Constituição Federal. Isso é uma maneira sustentável de poder tirar a preocupação da cabeça e poder gerar ação. O que seria a preocupação? A própria palavra já diz, nós ficamos preocupados. Enquanto não gera ação, isso não vai sair da nossa cabeça. E a nossa ação que tem que fazer é isso. Buscar conhecimento, adquirir, entender, escutar. O que você pode escutar?
E você também pode ter acesso, como movimento coletivo, como sociedade civil e como uma entidade social. Movimento coletivo, você consegue, como paciente, usuário do SUS, entrar em todas as ferramentas que estão ali disponíveis para nós. Você consegue pedir dados, você consegue sugerir problemas, sugerir soluções para os problemas. É normal nós olharmos um problema e pensar numa solução. E quando trata de sistema público, isso tem que ser necessidade. Nós estamos vendo problemas de orçamento, nós estamos vendo problema de teto de gasto, nós estamos vendo a mineração dos equipamentos, nós estamos vendo um monte de coisa. Alguém já pensou como poderia ser essa solução? Isso é sustentável, porque a gente está usando todos os problemas que tem para poder funcionar, para poder se manter e viver de um jeito saudável. A hanseníase é uma doença que ela tira as pessoas dos lugares que hoje estão. Eu tenho 26 anos, eu fui afetado pela hanseníase em 2014. Era jovem na época, padeiro, ativo, fazia um monte de coisa. Jogava bola, saía. E quando eu descobri a hanseníase, eu automaticamente saí do lugar que eu estava. Saí do lugar que eu era jovem. Eu saí da minha identidade, porque eu comecei a ficar cheio de mancha, eu comecei a ficar triste, eu comecei a não sair, porque eu já não tinha mais desculpa para poder dar para as pessoas. Eu tinha mancha até no meu rosto, eu até brincava que eu parecia uma jipóia. E dentro desse caos, eu comecei a perceber que eu estava passando por isso, não tinha para onde fugir. E o meu escape, a maneira de eu ser sustentável, foi a militância social e principalmente o ativismo comunitário. Conheço bastante pessoas que são afetadas, familiares, pessoas que passam por outras dificuldades. E nisso eu fui conhecendo um novo mundo e fui percebendo que as pessoas não conhecem muito os sistemas que existem, não sabem buscar, não sabe reclamar o seu direito e nem o que deve fazer. E eu comecei a ensinar as pessoas e também a falar no lugar delas também. Comecei a buscar, comecei a ler, comecei a me aprimorar. E eu comecei a perceber também que eu acabei esquecendo das dores, eu acabei esquecendo de um monte de coisa. E comecei a voltar no lugar que eu estava, como jovem, com um pensamento diferente, como uma pessoa que pode ser aquela que vai fazer a diferença, que vai inspirar outras pessoas a ser sustentável também. É uma saída de mestre, você ser sustentável com as coisas que acontecem na sua vida. É uma maneira exclusiva que é só o ser humano tem. É só nós que vivemos em sociedade que consegue fazer essa articulação mental. Ah, mas como eu vou conseguir fazer isso? Isso é muito fácil. É, acontece com a revolução interior. Nós temos que reconhecer, primeiramente, que a gente tem uma saúde debilitada e que nós precisamos buscar o autocuidado, se cuidar, fazer a manutenção do corpo. Isso já é uma revolução, porque você conheceu. A outra coisa é você conseguir fazer a manutenção do corpo. Aí você vai começar a ler, vai começar a buscar outras coisas, ocupar a sua cabeça para poder gerar ação. E foi dessa maneira que eu consegui ser sustentável, que eu estou hoje até aqui, que eu não desisti, que eu fiz novas amizades, que eu consegui entender como funciona o movimento coletivo. E eu quero saber, falar para outras pessoas que funciona mesmo, que a gente consegue através disso, que não adianta ficar olhando para políticos, que são pessoas sujeitas a erros. Você tem que olhar para a política. Os políticos são aquelas pessoas que administram todo o pensamento coletivo, que é a política.
Então, se a gente começar a olhar para as políticas públicas, nós vamos começar a entender qual é a posição de cada um, nós vamos começar a entender como é que a gente quer chegar, o que é que a gente quer cobrar, como é que a gente vai fazer isso. Porque a política pública é muito boa, muito importante, que movimenta toda uma sociedade, mas se ela estiver frágil, afeta tudo, tudo. É um efeito dominó. E a hanseníase, a política nunca foi forte. Desde o meu início do tratamento, eu sempre vi dificuldade para conseguir remédio, para conseguir atendimento, para você conseguir ir em outro estado, ou então em outra cidade, porque muitas vezes não tem médico, para você conseguir se locomover, para você conseguir ter uma reabilitação profissional, para você conseguir ter um sossego para poder se restabelecer. Não tem isso, não. Nós temos que aproveitar nosso posicionamento como movimento social, os canais que nós estamos inseridos dentro das entidades sociais, para poder fortalecer isso e buscar sempre a representatividade das pessoas que passam por isso mesmo. Elas têm que estar sempre representando. Nós estamos vendo o Amar. O Amar é uma grande liderança mundial, onde também conheceu vários caminhos, mas se ele não tivesse passado pela dificuldade, ele não ia conhecer esses caminhos. Eu acho muito importante e também inspirador o Amar. Porque eu vejo, eu participo das reuniões do IDIA, que são quinzenais. Depois, quem quiser participar, eu vou estar mandando o link pelo chat do grupo e ali a gente vai divulgando. E por que que o Amar é nosso inspirador? Porque nós queremos ativar o IDIA Brasil aqui também, para poder ter esse caminho, né, dos pacientes para buscar o empoderamento financeiro, empoderamento profissional, econômico, junto com os outros coletivos, para poder trabalhar numa economia solidária. Nós temos as redes universitárias, que quem compõe são pessoas normais, mas com um nível técnico diferente, porque são formados. E dentro das faculdades, nós temos também outras áreas. Nós temos os alunos do direito, os alunos da engenharia, os alunos da economia. Nós temos todas as ferramentas para poder auxiliar a comunidade. Nós temos tudo. E se a gente unir tudo isso, a gente auxilia muita gente. A gente vai ser aquela unidade que vai fazer toda a diferença. A universidade aqui em Mato Grosso, a gente está nesse caminho, construindo nossa identidade, organizando esse evento para mostrar que a gente está aqui, que a gente está se fortalecendo. Nós temos, sim, aquela independência, aquela autonomia de pensar, de idealizar e falar assim, a gente vai fazer assim, a gente vai ajudar essas pessoas. A gente tem a Closenia, minha amiga, parceira, forte. Nós também temos também outras mulheres que estão à frente também aqui do IDIA. Nós ainda não estamos fazendo muitas ações porque nós estamos em projeções para poder ativar. Estamos buscando pessoas acometidas para poder trabalhar também junto com nós no empoderamento financeiro. E no espaço que nós estamos de conquista e reconquista, de inclusão também, principalmente das mulheres, é muito bonito ver essas mulheres na frente. Tem um monte de mulheres que estão ao meu redor, na rede universitária, no IDIA. No IDIA tem mulheres também que são excelente com o que fazem, com o que pensam. Temos a dona Alzira também, que é uma das que estão ali organizando. Temos a Solange, temos a Zilda, temos também a Zoica. Eu sou o único homem que está ali, mas estou ali junto com essas mulheres para a gente poder fazer a diferença junto com todo mundo. Porque as ideias são diferentes, mas sempre agregam. Nós aprendemos um com os outros, assim como o ferro afia o próprio ferro.
Esse é um mecanismo da natureza. É desse jeito que a gente trabalha. E se a gente não trabalhar com amor, se a gente não trabalhar para ser, a gente sempre vai ser aquelas pessoas que querem ter. E quem tem sempre fica aqui na Terra, porque a gente não leva nada. A gente leva o que é, aquela história, aquela geração, aquilo que tu pensou e todo mundo gostou, idealizou junto e formou uma coisa muito boa. A gente gosta disso. Assim a gente é. E aqui em Cuiabá, nesse movimento meu de anda para lá, anda para cá, divide com os filhos, com as famílias, eu consegui fazer parte de várias coisas, de vários movimentos. Estou fazendo história aqui também em Cuiabá, porque eu participo de um mandato coletivo. É o primeiro mandato aqui em Cuiabá, que é coletivo, onde reúne pessoas de várias vertentes, de vários pensamentos, para poder discutir as questões comunitárias, para poder discutir as questões sociais e criar políticas. Eu estou fazendo isso, você consegue também, é uma coisa boa de se fazer e de se viver. Quando a gente entende qual plano que nós estamos inseridos, a gente consegue viver com tudo isso. A gente consegue olhar para frente, andar um pouquinho, dar uma olhadinha para trás, assim, ver se a gente consegue recuperar. E se recuperar, tá bom. Se não recuperar, a gente tenta pensar como recupera, porque isso é o autoconhecimento, de você se conhecer para poder realizar e fazer as coisas. E eu quero terminar a minha fala aqui com uma história que eu acredito que vale para todos que lutam por um direito, para todos que principalmente estão nessa luta de reconquista no nosso país. E a história começa assim. A floresta do Pantanal estava pegando fogo, um monte de bicharada, tudo correndo. Um monte mesmo, você via até tartaruga saia correndo. Mas lá naquela árvore, na Samaúma, lá no alto, tinha um sabiá. E esse sabiá desesperado, ele com um baldinho no bico, ia correndo no riachinho, pegava a água, enchia e jogava no fogo. E os animais começaram a correr e via aquela situação e perguntavam: sabiá, vambora, sabiá, isso aí não vai adiantar não, você não vai apagar o fogo. Sabiá olhava assim para eles e falava: a minha parte eu estou fazendo, estou apagando fogo. E nisso foi, até que passou o tamanduá e viu aquilo ali. E começou também a pegar o baldinho, encher de água e apagar o fogo. E qual é a moral disso? Se a gente não fazer a nossa parte, ninguém vai fazer. Porque a gente ensina pelo exemplo. Jesus Cristo veio e ensinou pelo exemplo. Porque se ele viesse para não ensinar, ele vinha já com 12 anjos. Não escolhia 12 pessoas também perfeitas. É assim que a gente começa a perceber também as coisas, raciocinar. Eu desejo para a construção coletiva da rede, do IDEA Brasil, o Mohan também, e outros coletivos, força, resistência. Não deixa de ter, não. Vamos ser, minha gente, aquela diferença que vai mudar a realidade. Quando a gente tem, a gente não leva nada, a gente só leva o que é. E é assim que eu finalizo a minha fala. E agradeço também a Inês, na abertura dela, um tom de voz bem suave para poder harmonizar, né, os ânimos, para poder dar uma acalmada, que a gente passou por alguns problemas técnicos também, nervosismo. Eu mesmo fico muito nervoso para falar, aí dá vontade de ir no banheiro, mas às vezes quando a gente começa assim, suave, a gente transmite para outras pessoas, isso é legal, isso é a palavra, né? A gente fala tudo o que pensa, e a palavra é a decodificação do pensamento, então se a gente está falando, a gente está pensando, e o sentimento começa ali também, no pensamento. Então, se a gente falar sentindo coisas boas, as pessoas também vão sentir. A gente precisa de mais disso no nosso país. Esse ano vai ser de muita correria, esse ano. E a gente precisa de palavras boas para poder levantar os ânimos, clarear o que não está claro e tentar achar a solução
que a gente consegue, as coisas não é difícil, não. Difícil é a palavra, quando a gente é, fica tudo fácil. Boa tarde para todo mundo e agradeço, hein? Obrigado. Oi, João, tem uma pergunta que chegou para você. Eu acho que depois da pergunta a gente podia já ir finalizando. A Inês fez uma proposta bastante bacana da gente preparar, e aí eu vou deixar isso a cargo dela, claro, né, que ela é bem organizada, preparar as perguntas que vieram para o Amar e os comentários, e a gente repassar para ele, e aí depois que ele responder, a gente fala numa outra live as respostas que o Amar enviou. E antes de ler a pergunta que mandaram para você, João, primeiro te parabenizar, acho que você tem sido um militante do Mohan exemplar na construção. Não é difícil, quer dizer, não é fácil, ao contrário, não é fácil a gente construir movimento social. Acho que a gente, às vezes, precisa, e às vezes a gente pulveriza esforços, né? Porque a gente quer abraçar o mundo, a gente quer mudar tudo, e a gente precisa, talvez, pensar um pouco nas estratégias. Lembrar que Mato Grosso sempre foi um estado muito complexo na questão da hanseníase. Eu costumo reportar dizer que teve uma época do Júlio Miller como secretário que a gente teve grandes avanços e depois a gente teve um momento em que o estado começou a negar a existência da hanseníase, inclusive, mesmo sendo um estado com maior índice da doença. E aí, quando se fecha os canais de diálogo, o resto dos canais jurídicos, né? A gente teve que agir junto com o Ministério Público, a gente teve graves problemas ali do estigma estrutural, né? Entidades sérias como a OAB, sem querer caindo no estigma estrutural fazendo alguns equívocos ali com relação aos presídios de Mato Grosso, enfim. A história de Mato Grosso enquanto políticas públicas da hanseníase não é fácil. E você tem feito diferença. Lembrar que esse momento é o momento que a gente tem mais núcleos do Mohan no estado. A gente está com 5 núcleos. Isso é muito bom e a gente precisa agora começar a trabalhar todos os núcleos juntos ali, pensando como é que a gente vai atuar nisso. E aí a pergunta da Josiane para você, né? Tem vários comentários da tua fala, mas tem essa pergunta que a Josiane faz objetivamente para tu. Deixa eu só procurar aqui. A Alzira também te elogiando. João Vitor, você é uma das luzes na vida das pessoas. Sempre digo que você comeu o futuro em Cuiabá. Deus o abençoe. E a Maria de Jesus dizendo, ó, obrigado por suas palavras, João Vitor. Zail, de prazer em escutá-lo. Né? A Cláudia dizendo, ó, juntos seremos fortes. Eu estou procurando aqui a pergunta da Josiane. Está aqui. Ó. A Josiane pergunta assim, João Vitor, quais os avanços que você conseguiu junto à política pública de hanseníase municipal enquanto membro do Mohan? Eu consegui algumas. Recentemente, a gente conseguiu a inauguração do Centro de Referência Municipal aqui em Cuiabá, que não tinha, e foi através da nossa articulação, minha, da Clodeli, de estar sempre ali cobrando, mostrando as necessidades. A gente conseguiu também uma emenda municipal para poder implantar um núcleo de apoio aos pacientes dentro do posto de saúde, para poder realizar o que existia, que foi extinto. Na época existia o NASP, e com a entrada do programa Previne Brasil, ele foi extinto. Aí, através dessa dificuldade, eu consegui pensar num projeto para poder sugerir e depois eu fui atrás de quem poderia soltar essa emenda. Agora eu tenho um trabalho para poder fiscalizar tudo isso para ver se vai ser implantado. Outra coisa também que eu consegui foi em questão de política de combate à fome. Também nós conseguimos aprovação de um projeto social que chama SEMEAR, que é uma horta comunitária que envolve a agroecologia, educação ambiental e educação em saúde também, e um empoderamento econômico das pessoas. E quem está envolvido também são vários movimentos coletivos, o Movimento Nacional da População de Rua, dos imigrantes, das mulheres dependentes de química também,
E a gente está nesse caminho para poder ser aquela diferença. A gente sempre vai buscando os canais. O que é isso, canal? O canal são aquelas pessoas que fazem parte do sistema político, né? Ou político ou funcionário. E quando você vai buscar os políticos, você tem que ter, sim, uma identidade política, mas não partidária, porque muitas vezes o auxílio pode vir do outro lado. Aqui em Cuiabá eu tenho diálogo com vários tipos de linhas políticas, em Vargem Grande também eu tenho, mas nunca misturando as coisas, porque o movimento social é isso. Você tem que buscar quem vai te ajudar, né? Quem vai te apoiar, porque nós não conseguimos criar lei, a gente não consegue executar. A única coisa que a gente consegue é poder influenciar através da amizade, da boa comunicação. Por isso que é importante o cultivo da amizade. E também o importante é as palavras, né? Não falar para agredir uma pessoa que pensa diferente politicamente, que nós temos que ter essa identidade para poder conseguir as coisas que a gente quer, né, para esse grupo coletivo. E também a gente conseguiu outras coisas também, com o Estado também, para a elaboração também de um novo protocolo. A Closeni, se eu estiver errada, a Closeni me corrige, porque a gente fala um monte de coisa, algumas coisas acaba fugindo. Tem uma coisa também que a gente não tinha antes, agora a gente tem também, é o diálogo direto com a Secretaria de Saúde, com também com o pessoal do SINAM, da Vigilância Epidemiológica, também a gente tem. A gente está conseguindo construir essa identidade política aqui em Cuiabá, dentro dos órgãos também, dentro da assistência social. E nós estamos buscando agora mais uma luta, que é para poder lutar com a Previdência Social. Isso já é o nosso objetivo. E nós estamos buscando canais que ainda a gente não tem. A Previdência Social precisa de uma melhora, né, em questão dos pacientes. Eu acredito que é nacionalmente que isso acontece. A gente precisa Eita, peraí. Voltei. Eu recebi uma ligação agora. Que a gente precisa reunir com o INSS para saber como é que está acontecendo lá dentro. Se os peritos estão sendo qualificados, se eles têm o equipamento, se eles têm as coisas para fazer o diagnóstico, a perícia. Muitos laudos de médicos estão sendo desconsiderados, não estão sendo avaliados. Eu conheço um monte de paciente que chega na perícia, o perito não olha para a pessoa, não apalpa nervo, não faz teste de sensibilidade. Às vezes o paciente não tem atrofia, não tem as coisas visivelmente, mas tem problema neural, tem neurite, tem dor neuropática, tem um monte de coisa que dificulta e precisa de um repouso. Então, caso alguém conheça alguma pessoa do INSS que possa estar falando com nós, entre em contato com a Closeni ou então comigo, que a gente está tentando levar nesse caminho, que é a raiz do problema. A pior coisa que tem é você ficar sem renda, ainda mais quando você é pai, ainda mais quando você participa de um núcleo familiar. Isso aí acaba com tudo, com a sua mente, isso desmorona. Então, eu acho que isso é a raiz do problema. É o financeiro. E a gente está buscando isso. E se a gente vai conseguir? Pode demorar, mas o coletivo é isso. A gente precisa de muita gente remando no barco para poder chegar ao outro lado. E por isso que a gente está buscando todas essas uniões na nossa programação. A gente está trazendo diversos assuntos diferentes. A gente está trazendo também outras coisas, né, outros meios, para poder adquirir todo esse conhecimento, nos fortalecer e levar nosso debate para frente, para gerar ação. Eu acho que eu respondi a pergunta e falei mais coisas também. É, faz parte. Tem muita coisa, né, João? Acho que a abertura ali, você ter
protocolado. Inclusive, eu estou aqui, ó, com a correspondência que chegou para o João Vitor, ele me autorizou a abrir. Eu ainda não mandei para ele, porque são muitas páginas para escanear, viu, João? Mas é basicamente a resposta do protocolo, né? A partir do protocolo dele junto ao governo, e que foi assinado o termo do Não Esqueça da Hanseníase, e está tendo vários desdobramentos aí no estado da campanha do Não Esqueça da Hanseníase. Então, eu acho que é isso. A gente faz a diferença por dentro das instituições enquanto pessoas. O João tem feito a diferença e está ali na luta pelo fortalecimento do Mohan no Mato Grosso e em Cuiabá. Então, quem quiser entrar como voluntário, ser voluntário do Mohan, ajudar o João Vitor ali a fortalecer o Mohan no estado do Mato Grosso, quem quiser ajudar a fortalecer a rede universitária, a rede RANS, no estado do Mato Grosso, independente se é curso de saúde, se é curso de direito, a gente tem várias, isso é um campo amplo de atuação para a gente poder fazer um enfrentamento da hanseníase. Lembrando que, por favor, eu não faço um apelo tão doce quanto a Inês, mas assine as nossas redes sociais. Hoje a gente está transmitindo essa live pelo Twitter do Mohan Nacional, pelo Facebook da Rede RANS da Bahia, pelo Facebook TV Mohan, pelo Facebook da Sociologia e Antropologia de Saúde, pelo Facebook da Rede RANS Mato Grosso, pelo Facebook da Rede RANS DF, pelo Facebook do Observatório de Saúde de Populações Negligenciadas, acho que é isso, né? Então, a gente está transmitindo por todos esses canais. Então, assinem todos esses canais, acompanhem todas as lives que estão acontecendo. Isso é uma intensificação do enfrentamento e do esquecimento da hanseníase. Inês, só que acho que as pessoas não sabem, assim, contar um pouco da história da IDIA. A IDIA foi criada também pelo Mohan, no Rio de Janeiro, em meados da década de 90, no começo da década de 90, em Petrópolis, aqui no Rio de Janeiro. A gente fez um grande encontro e o Bacurau foi um dos primeiros coordenadores, que a IDIA tem 3 coordenadores mundiais, e o Bacurau foi o primeiro coordenador, junto com o Gopal, que já faleceu, e junto com o Yang, que era lá da Coreia do Sul, né? Então, a ideia era fazer um diferencial aí da luta, e com 3 visões, e uma das visões é a visão da recuperação socioeconômica, que também está no Estatuto do Mohan. Então, só feito esse esclarecimento, um outro esclarecimento, Inês, que é muito importante, é que há 2 anos atrás, mais ou menos, eu acho que um pouco mais, talvez, foi criado o Dia Mundial das Doenças Negligenciadas. E adivinha qual foi a cor que eles escolheram? Roxo. E adivinha qual é o dia? 30 de janeiro. Então, esse ano, o dia da hanseníase, ele vai mudando, né? Porque é sempre o último domingo de janeiro. Esse ano, as duas vão bater juntos, que vão ser no dia 30 de janeiro. Então, a gente está recomendando a todos os Mohans que estão aí com atuação para iluminar monumentos de roxo. Acho que a gente precisa avançar ali para o Congresso, viu, Inês? Você que está em Brasília, para iluminar de roxo, ver aí as estruturas que tem nos estados. Aqui no Rio a gente vai ter uma reunião semana que vem e para iluminar 3 monumentos de roxo, que são os monumentos todos do Aterro do Flamengo, os monumentos... agora eu vou esquecer. E aí a gente vai dizer, ó, é para a hanseníase e para as doenças negligenciadas, já que a cor é a mesma e o dia é o mesmo. A gente vai aproveitar para ajudar também os nossos companheiros de outras doenças negligenciadas. Então eu passo a palavra agora para dar um encerramento. Inês, né, João? Inês encerra melhor do que eu, ela tem a voz bacana. E aí faz o apelo aqui para o nosso encerramento. Inês, vou passar para você. Obrigada, Arthur. Muito obrigada, viu, João, pelo elogio. Mas nervoso todos nós ficamos, não tem jeito. Minha mão também fica suada, eu engasgo, tem hora. Mas é assim, eu acho que todo trabalho voluntário, todo trabalho feito com amor, por mais que saia errado, sai certo. Então a gente continua no trabalho sempre. E como o Arthur falou, não precisa ser da saúde. Nós precisamos muito de pessoas
que engajem com a gente. Pode ser das artes, nós precisamos de pessoas para fazerem novos desenhos, da música, enfim, nós precisamos de pessoas que estejam conosco. Mas o fato de você ter assistido esse vídeo conosco até agora e o fato de você ter dado seu like, de impulsionado o nosso vídeo, já faz de você nossa parte, né? Parte do nosso grupo. Então, eu quero agradecer muito a todos vocês. Lembrando que a semana que vem nós teremos todos os dias, um palestrante. E na segunda-feira nós vamos ter a Nayara. A Nayara, ela vai falar sobre diálogos, sobre a história política de controle da Hanseníase em Alagoas, de 1940 a 1960. Ela é enfermeira da UFAO, especialista em saúde mental. Então, vai ser ótimo. Depois, na terça-feira, nós temos o Dr. Ciro, hansenólogo aqui do Distrito Federal. Na quarta-feira, nós estamos fechando a programação ainda, né? O Arthur já vai me passar e eu passo para vocês também. Na quarta-feira, teremos o Dr. Marco Andrei, da SBH. Dia 21, sexta-feira, o Dr. Gerson, do Ministério da Saúde. E no dia 22, sábado, o Marcos Vinícius. Então, nós estamos toda semana aqui. Queremos agradecer demais a todos vocês. Continuem nos seguindo. Muito obrigada. Bom, eu também só quero agradecer a todos mais uma vez, né? Sem palavras. Por favor, não se esqueçam de preencher, né, o formulário de avaliação e presença no evento, tá ok? Muito obrigada e até mais.